Viva, irmãs e irmãos da fé, primeira vez que tentei tocar no ritmo de 6 notas musicais e um silêncio para honrar a criação do Senhor, para lembrar um memorial da criação do Senhor. Não sei se consegui, algumas vezes acho que falhei, não é fácil, mas é lindo. Vamos ver se eu consigo melhorar isto até ao nível máximo da perfeição. A glória do Senhor!